Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones. Galera, todos nós sabemos que a Mojang e o Minecraft, né, foram comprados pela Microsoft, né, por 2,5 bilhões de dólares. E o Marcus Notchperson, que é o Notch, né, que é o criador do Minecraft e um dos sócios majoritários da Mojang, ficou com boa parte dessa bolada e se tornou um dos bilionários do mundo dos games. O que a gente não sabia até o momento, e que foi revelado recentemente em uma entrevista à Forbes, é que a Activision e a EA tentaram comprar Minecraft antes da Microsoft. Vocês estão imaginando o que ia acontecer com o Minecraft se fosse comprado pela EA e Activision? Por isso que eu ainda acho que é muito importante nós termos no mercado pessoas como o Notch, tá certo? Por que vocês acham que não foi vendido pra Activision e pra Blizzard? Pra Activision Blizzard e pra EA? Não foi vendido porque o Notch não iria... Ele falou aqui o seguinte, ó. Ele descarta vender o seu jogo para empresas que vendem seus jogos da forma que Notch não gosta. Imagina se Minecraft, um jogo tão influente, tão grande, um jogo que, goste ou não de Minecraft, mudou completamente o mercado de games e mudou o YouTube, mudou muita coisa. É um jogo extremamente importante pra história dos videogames, né? Imagina se isso ficasse na mão da EA ou da Activision. Ia ser Minecraft, aí no ano seguinte ia ser Minecraft 2, Minecraft 3, Minecraft 4, Minecraft 5, todo ano tem Minecraft novo, tá ligado? Com 3 blocos a mais e o full price, com um DLC atrás do outro, nunca mais ia ter update de graça. Olha aí, imagina uma coisa dessa, imagina uma coisa. Ainda bem que o Notch teve em sua consciência que não era pra fazer isso. A Microsoft, gosto vocês também ou não da Microsoft, ela faz práticas decentes com seus jogos. Até porque, tanto Microsoft quanto Sony quanto Nintendo, o que eles ganham vendendo os próprios jogos é irrelevante. Quer dizer, não é irrelevante, claro que tem relevância, mas o importante pra eles é trazer os jogos exclusivos de qualidade para as pessoas quererem comprar o console deles. Então eles sempre fazem práticas boas com seus jogos, e foi meio que nessa visão que o Notch aceitou a Microsoft, que realmente dessas três, se eu tivesse que escolher, eu também escolheria a Microsoft. Pode ser até que a Activision e EA tenham dado mais dinheiro pra eles do que a Microsoft, mas realmente foi a escolha certa. Uma coisa que eu acho que o Notch não queria mais ficar envolvido com Minecraft, ficou grande demais, blá blá blá, toda aquela história que a gente sabe, ok. Mas eu duvido muito que ele ia querer que o filho dele, o Minecraft, que foi uma coisa tão grande no mundo, ficasse na mão, né? Que nem o Santos Dumont, né? Que criou o avião e viu ele sendo usado na guerra e se matou. Né? Porque ele falou que não criou o avião pra isso, é mais ou menos isso. Mas ele cria o Minecraft, Minecraft vira porra de um cash grab, vira free to play, começa a ter uma porra de microtransação, aquela coisa. Imagina, corta os mods e ninguém mais pode fazer se não for conectado com a Origin e você não joga a porra do Minecraft. Consegue imaginar essas coisas? Eu acredito que o Notch teve pesadelos pensando nessas coisas, então não aceitou a questão da EA nem da Activision, e ainda bem que ele não aceitou. Eu acredito que o Minecraft está em muito boas mãos com a Microsoft e eles irão tratar o produto com muito cuidado. E eu até acho que eles podem melhorar a situação do Minecraft, fazer uma coisa de programação melhor, liberar mais coisas, mais updates. Eu acho que a Microsoft tem planos e deve ser isso que eles vão fazer, provavelmente. A única coisa que eu acho negativa em relação à Microsoft ter o Minecraft é que provavelmente o próximo Minecraft que for lançado não vai sair para todos os consoles, vai ser exclusivo de Xbox e PC. Eles são loucos de tirar do PC isso, mas, né, fazer o quê? Eles compraram, são donos, podem fazer o que eles quiserem. Bom, galera, o que vocês acham? O que vocês acham que ia acontecer se Activision ou EA comprassem o Minecraft? Pensa nisso, tá? Comenta aqui embaixo o que vocês acham disso. Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever. São 7 vídeos ou mais todo dia. Clica no gostei, adiciona o vídeo favorito se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!